Eu queria bugar pela bedrock e dava pra escapar, mas o espaço era pequeno demais. What is a video? O barco não colocava. Por isso eu tive outra ideia. E se eu colocasse o barco fora do buraco e empurrasse ele pra dentro, será que funcionaria? Eu testei algumas opções e What depois the de um tempo eu finalmente consegui colocar uma pontinha What dentro the da madeira. what the Incapáveis. E a única saída é esse portal do fim. Será que eles vão conseguir fugir? Bom, de cara já começou complicado, né? Além okay, deles guys. nascerem naquele plástico, o primeiro objetivo What? era descer todo esse buracão. Mas não é assim, né, minha When the filha? many Vocês close espalhados pelo almost mapa pra fazer died in isso. my O hole. primeiro foi uma Rushing to fornalha square escondida. that Eu I sei por intend to luz see. um troço It preto is esqueceu o nome. Daí steady, um it's silêncio. that Ninguém man. bancou. Daí usando a And bancada I que ficava is logo ali when do lado, I eles foram is ver o que dava pra that capitar. Então, mas nem sabia que era possível fazer aquela do bambu. O que não resolvia o problema de descer o buracão, mas era um avanço, né? E daí foi a clássica. Eles I filmaram 3 is minutos rodando sem saber bad. o que fazer. E até achar que I era is possível. scared. I her culpado at can runs go. Zoom, zoom, zoom. What? Mr. Computer? What? What? What the hell? What? Cats of a bit. What? Cat Pennywise? Meow, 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 meow. Meow. Uma das personagens do Game essa obra que foi cara. Mas aí tu tá pensando, né, cara? Prêmios aqui. Do PS5. Cat is dead, dead. Cat is bad, bad. Cat is dead. Cat is Só podia ter uma explicação para isso. Tinha mais alguma coisa escondida pela sala. E depois de anos, eles investigando todos os cantos, batida da que isso aconteceu. Tinha um esconderijo secreto dentro do canto da sala. E ele tinha duas coisas. Uma placa dizendo para quem quebrar placas e a melhor em frente. Foi minuto, né? Eles caíram no troço, perderam a pedra e agora? Como que eles iam escapar? Bom, na verdade eles não precisavam da pedra para fugir, mas sim das placas que eram proibidas de quebrar. Mas tu tinha que quebrar o fogo neve, né? Então fazer o quê? Colocando elas nas paredes, eles podiam bloquear a lava para chegar numa sala nova. Essa era a sala 3, cara. E ela tinha uma vaga que era meio estranha, mas aquele baú do lado dela. Tinha duas canas de açúcar. Tá bom, cara. O objetivo dessa sala era conseguir um bloco pra subir essa paredinha. Posteriormente que pegaram da parte anterior de uma açúcar, eles tinham que craftar algo que pudesse ajudar. Agora vai ter um conhecimento de Minecraft pra Cat is fun. Cat is lovey. Cat is the best animal. Cat is the best. Meow. Até agora dava pra craftar o bolo. E com o bolo, a Alessandra e o Lux conseguiram colocar ele no meio bloco e usar como plataforma para passar essa parte. Mas o Thornton resolveu fazer uma coisa diferente. Wait. E ao invés de ele subir no bloco, como normal, ele resolveu colocar a lava e usar ela para subir. Hey guys, it's just go as well. Ciao. Goodbye. Meow. Que coelho da roça? What? Rabbit host? What is
Habit, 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 habit is cold, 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 cold. Habit is cold. Habit is love. Cat, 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 cat is bad. Bad habit is cold. Ta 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 ta. Galera, eu vou ativar a ordem, hein? What? Alien Black? Oh, oh. You monster baiano. Essa aqui é a única árvore que tem no local. Seu Sorte, eu já consegui bom. algumas sementes. Eu vou ser capaz de ligar, porque perto dos meus vizinhos. Eles tiraram tudo de mim. Tá bom, eu já Ho, começar a ho, pegar ho. essa madeira. You is cold. What? Eu tenho no total 4 Então, how is scared one and scared one and scared one. cara. Eu vou estar quebrando essas folhas. Guys, Assim, is tá vendo? Eu também consigo maçã cold. pra me alimentar. That is scared and snow no bed. As scared the scared on the snow and the that scare mas as scared lots than snow. Okay. Yeah. Bye bye. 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 Goodbye. No. Okay. What? Hahaha. Computer, it's aqui. Se você não conseguir terminar ganhar de mim, ele vai queimar e o fogo está muito perto dele. Help me. When burning close, when stand in my house, was you scratch that I can see the last stove. Help me, please. I is dead. Oh, dead. Você está tirando a paciência. You cheat. Goodbye. Mr. Computer.
Hey, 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 here I is fun. And then it been joy. It been joy. It been joy. What is camera start? I. Joy, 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 joy. I. Joy. Hello. What if what then some phone? Runs time, come on. I say get around and fast, let the phone time. Ele vai acabar pra baixo infinitamente. Ele vai chegar aqui, ó, na última camada de bedrock e não vai conseguir fazer nada. Mas até ele chegar lá, rapaz, vai demorar um pouquinho. Olha onde ele tá, olha o tanto de falta. E presta esquerdo, teu aí. Bye bye, cats. Bye bye, bad cats. You is pathetic. Goodbye. I see. Goodbye, man. Man.